puxada, soltar. Oh, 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 soltar na zambelê. Cuidado que eu posso te varrer. E agora, Nicolau? E agora que eu tô ferrado. Tira, eu queria tanto ser um bom jogador de futebol. Ah, esquece isso, primo. Mas tem tantos brinquedos, tem playmates, tem muitos sonhos. Jogar bola? Ele não sabe jogar bola. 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 Ele não sabe, ele não sabe. Ele não sabe jogar bola. Ele não sabe jogar bola. Esse é um espetáculo para crianças de 0 a 300 anos, que acredita nos seus sonhos e sabe que pode realizá-los. Um universo lúdico, infantil, que toda criança ama, com contos de fadas, reis, piratas, e também o universo tecnológico presente hoje no mundo de hoje, né? E não pode faltar o futebol, que é o esporte mais amado do país. Então convido a todos para conhecer a bola mágica. Aqui, ó, vou chutar. Oi, eu vim aqui para lembrar que a magia está dentro de você. Tchau. Tenho muito prazer de estar produzindo essa peça infantil, A Bola Mágica. No ano da Copa, um pouquinho de fantasia misturado com futebol para as nossas crianças. Para você que gosta de brincar e de sonhar, vem conhecer a Bola Mágica, um espetáculo infantil maravilhoso. Vamos lá dormir. Sou o pirata da perna de pau, do olho de vidro, da cara de mal. Diz, pirata, não dá confiança pra ele não. Com essa cara de príncipezinho, sabe o que ele quer? Ele quer levar a nossa Bola Mágica embora. É isso aí. Ah, vamos deixar de conversa vocês dois? Pirata, onde tá minha Bola Mágica, por favor? Ah, tá ali, ó. Você larga a mão de ser burro! Quero transformar vocês em sapo! Cabeça! Não falei que a nossa madrinha nos proteger? Não, madrinha, o pirata não. Ele não roubou a bola mágica. É, mas ele pediu desculpas e se arrependeu, tá? É, ele até tentou devolver a bola pra gente. E lembre-se, doe seus brinquedos para que outras crianças possam ser felizes também. E não se esqueçam, crianças, roubar é muito feio e nunca é uma opção. Eu sonhei em ser um jogador de futebol e consegui.